Fala, galera! Chegamos aqui a mais um episódio do Jiu-Jitsu in Frames, tanto no YouTube quanto no podcast. E hoje eu trouxe um convidado que não tem como eu não começar desse jeito. A huge honor for me, Bernardo Faria. Bem-vindo! Valeu, Mayara. Obrigado. Prazer estar aqui falando com vocês. Muito obrigada aí por ter topado conversar comigo. Poxa, é o que a gente estava falando antes agora. Você está trabalhando mais do que antes, né, para manter o JJ Fanatics no ar nesse tempo aí de quarentena. Aconteceu essa crise, né, essa epidemia, e tudo que a gente faz é online, né? Então, para a gente não tem afetado tanto. Pelo contrário, assim, né? Acho que agora tem mais pessoas procurando cursos online, essas coisas. Então, a gente está trabalhando em dobro agora. Com certeza. Então, nem como eu falei, eu entrevistei algumas pessoas assim nessa semana e eu falei, gente, não vamos falar de desgraça, porque tá todo mundo desligando a TV, tá todo mundo parando de ver rede social, que ninguém aguenta mais ouvir desgraça. Então vamos falar de coisa boa. Eu quero começar falando do JJ Fanatics, of course. Como que começou isso, né? Como que surgiu a sua ideia de começar a produzir o conteúdo online? Não, então, a história é uma história boa, assim, tipo, eu tava morando em Nova York, competindo ainda, logo que eu mudei para Nova York, em 2013, aí eu dava aula e treinava na academia do Marcelinho, certo? Aí tinha dia que eu dava aula, por exemplo, meio-dia, eu dava aula, por exemplo, 11 da manhã, treinava meio-dia, aí ia almoçar, aí terminava de almoçar 2h30 da tarde. Aí minha próxima aula era 6 da tarde, ou era 7 da tarde, da noite, né? E aí eu dava aula 7, treinava 8, e fazia preparação física, aquela vida toda de atleta, né? Mas eu tinha umas janelas de tempo muito grande no meu dia. Tipo, às vezes eu ficava de 2h30 da tarde até as 6h30, sem fazer nada, mexendo no teu Instagram, no Instagram de todo mundo. Aí, e aquilo, no início em Nova York era legal, né? Eu ia conhecer os lugares e tal, mas depois aquilo começou a me incomodar, assim, né? Tipo, eu ficava 5, 6 horas do dia completamente ocioso, sem fazer nada, tipo, mexendo no Instagram dos outros. Aí eu sempre tive na cabeça, assim, que eu queria fazer alguma coisa, mas eu não tinha exatamente certeza do quê. Aí eu me lembro que em 2014 eu lutei um campeonato, que eu tinha acabado de voltar de cirurgia, eu tinha operado meu joelho. Aí eu fui lutar o campeonato e machuquei meu braço na final do campeonato. Aí eu voltei do campeonato e foi até num Pan-Americano, que eu perdi pro Panza, que foi um adversário meu que eu já lutei várias vezes, ganhei várias, perdi algumas também. Mas enfim, eu tinha acabado de voltar de cirurgia do joelho, lutei no PAN, fui para a final e tomei um armlock e fiquei com o braço machucado. Aí voltei desse campeonato, pô, mancando, que meu joelho estava doendo, e sem mexer o braço. E sem poder treinar por 3, 4 semanas, sei lá, entendeu? Ou 2 semanas, não lembro quanto era. Mas Aí que besteira, não importa quanto, né? Aí que eu fiquei pensando mais ainda, tipo, o que que eu vou fazer? O que que eu tô fazendo com a minha vida? Era isso que eu pensava. Eu tô todo machucado, não consigo fazer mais nada e eu dependo do meu corpo para trabalhar. E aquilo foi me incomodando cada vez mais. Aí toda história boa tem umas partes de coincidência, de que você não sabe nem explicar, né? Aí nessa semana que eu tava machucado, eu recebi um e-mail do cara que é meu sócio hoje, né? Falando que queria fazer um DVD comigo. Só que eu já tinha combinado com uma outra empresa de fazer um DVD, que era uma oferta muito pior, inclusive, mas eu tinha combinado já, fazer o quê, né? Aí eu falei com o meu sócio, com as pessoas que virou meu sócio, que é o Michael. E aí ele virou e falou assim: não, não, mas tá tudo tranquilo então, só vamos combinar então de você vir aqui fazer um seminário. Eu nem tenho academia não, mas eu organizo seminário. E você vem aqui e dá uma aula aqui, e a gente fica se conhecendo e se der. Aí foi outra coincidência, tipo, ele virou e falou: se você vir sem a sua esposa, você dorme na minha casa, que aí você me dá uma aula particular no dia seguinte. Se ela vir, você fica no hotel, tá tudo certo. E a Raira, minha esposa, estava indo em todos os seminários comigo naquela época.
Aí, por coincidência, esse ela não foi, entendeu? Ela falou, ah, eu acho que eu vou ficar aqui em Nova York, você vai. Aí eu fui sozinho, dormi na casa dele. Aí, aquela noite lá, a gente nem dormiu, entendeu? Tipo, até às 5h30 da manhã. Ele já fazia bastante coisa no computador, na internet. Ele ficou me mostrando as coisas que ele fazia. Ele tinha umas escolas em Boston, não relacionadas com jiu-jitsu. Tipo, escola de corretor de imóveis, de construção. Aí ele tava me mostrando que o tráfego todo vinha pela internet, entendeu? Aí foi ele que começou a aflorar essa ideia na minha cabeça. Ele falou, cara, eu ser campeão mundial, isso e aquilo, eu faço exatamente as posições que você faz, que é meia guarda e essa passagem de guarda, assim. Mas eu não tinha nem ideia que você existia. Tipo, eu assisto jiu-jitsu, mas não... Aí ele falou, cara, desculpa falar, mas todo ano tem 10 campeões mundiais e tem campeão mundial em tudo quanto é lugar. E eu não te conhecia, tipo, e eu só fiquei te conhecendo porque eu vi um vídeo teu no YouTube. Caraca! Você ganhando do DJ Jackson. Aí ele começou a falar comigo, ele falou, cara, você tem que aparecer mais na internet, entendeu? Você tem que começar a postar mais sobre o seu trabalho. Aí eu falei, mas cara, eu não sei fazer nada, não sei, ah, como que eu vou fazer isso? Aí ele falou, pô, o Facebook é um bom caminho, entendeu? Aí eu comecei a fuçar e aí eu lembro que eu gastava, no início eu gastava $2 por dia de propaganda, que era como se fosse um café por dia. E aí eu tava pagando propaganda para vídeo meu, aí comecei a pagar propaganda para tudo quanto é coisa assim, que pudesse divulgar a minha imagem. E nisso o Michael me ligava perguntando posição de jiu-jitsu e eu ligava perguntando se tava certo ou errado o que eu tava fazendo, né? Aí a gente foi ficando amigo e chegou uma hora que ele falou, cara, tem uma oportunidade de a gente criar um site assim, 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 que era uma oferta por dia, que chamava DJ Superdeus. A gente começou com esse site. Aí ele já tinha feito uns DVDs com outras pessoas, tipo uns 3 ou 4. A gente começou com os DVDs que ele tinha. Aí depois a gente foi gravando com mais gente e aí a gente criou o BJJ Fanatics, que era uma loja inteira, né? E aí depois a gente integrou os dois sites e aí foi indo. Aí hoje em dia já são praticamente 5 sites. Caraca. E outros mercados também, né? Bem legal. Não, isso é muito legal, porque assim, a gente via muitas pessoas terem um preconceito com esse lance de jiu-jitsu online. Apesar de até consumir algumas coisas no YouTube, que é de graça e tudo mais, assim, a gente via que as pessoas simplesmente iam lá, viam porque é de graça. E aos poucos as pessoas estão aderindo isso, né? Como que foi isso quando você começou? Você tinha meio que um receio, não sei se você consumia. Então, quando eu entrei no jiu-jitsu, não existia nem Facebook, certo? Foi em 2001. Eu não sei nem o que era internet naquela época. Tipo, eu não lembro nem como que eu usava. Eu acho que era MSN. Era discada na época, né? Então, nem sei se tinha algo no YouTube, entendeu? Mas enfim. E eu lembro que eu sempre tinha curiosidade de ver, assim. Eu lembro que eu era faixa amarela, eu ia lutar um campeonato e tinha um faixa amarela que era campeão de tudo. E na minha cabeça eu queria ver o que, que ele faz, tá, né? Tipo, eu queria ver ele lutando antes, eu queria ver as posições que ele faz. Então eu acho que sempre existiu isso, assim, essa curiosidade na cabeça de todo mundo. Mas eu acho que nunca tinha uma plataforma, assim, né? Tinha gente vendendo DVD. Hoje em dia a gente vende DVD também, mas é mais online, tá, né? O acesso é mais digital. É, isso então, que eu ia te perguntar também sobre DVD, se as pessoas consomem ainda. Consome, muita gente faz coleção, entendeu? Que demais, né? Então, acho que sempre existiu isso na cabeça das pessoas. Então, eu lembro que tinha uma época que eu comecei a assistir o YouTube, quando eu era faixa azul, sei lá. Aí eu via os meus adversários lutando, entendeu? Vira e mexe, alguém postava uma luta. Então, aí depois, aí acho que aí entrou essa onda de DVD um pouco. E depois digital, né? Mas eu acho que o Marcelinho também acho que foi um pioneiro nisso, que ele criou o site dele, né? Que era por assinatura e tal. E tinha bastante gente, bastante assinantes, assim. E ele colocava o jogo dele todo lá enquanto ele tava competindo, entendeu? Então, e aí depois veio a gente, né? Então, eu acho que tipo assim, é igual qualquer coisa na vida, né? Você quer ficar bom em alguma coisa, você estuda aquilo, né?
E eu acho que o jiu-jitsu também não é diferente, né? Se você quer ficar bom na posição X, Y ou Z, tem um curso online daquela posição e se você estudar, a tendência é que você fique melhor mais rápido, né? Então, eu acho que vem muito daí, assim, é uma mistura de necessidade com tempo, né? Tipo, você pode ficar bom naquilo ali e vai demorar muito mais, mas também pode pegar um curso que fala só daquele negócio, com todos os detalhes, e você vai ficar melhor mais rápido. E treinar também, né? Porque também não adianta você querer assistir, ser graduado lá em casa, comprar um tatame e deixar em casa e ficar fazendo com os bonecos, sabe? Os Constantinos da vida. A não ser que a gente esteja no coronavírus. É, aí sim, aí tudo bem. E você fez. Eu vi que você publicou algumas coisas falando sobre uma movimentação que você tem feito no site agora durante essa época de corona, né? O que que você tem feito para ajudar, né, a comunidade do jiu-jitsu nessa época. Eu acho que eu fui o primeiro a fazer, então acho que teve um impacto bem grande, assim. Na hora que eu vi as academias fechando, né, eu pensei, eu falei, caramba, vai. Assim, pra galera do jiu-jitsu, principalmente pra galera do jiu-jitsu, né? Porque se tem algum tipo de negócio que vai ter que ficar fechado o máximo do tempo que é pra ficar fechado, vai ser o negócio do jiu-jitsu, né? Tipo, talvez um restaurante, você coloca uma regra lá que só tem 10 pessoas. Ontem mesmo eu fui no Starbucks, eles deram um jeito, entendeu? Tipo assim, tá aberto, mas você pede pelo telefone, aí você chega lá, você só pega, não tem. Você não Então, tipo. fala, né, pessoalmente, tal. É. Mas jiu-jitsu não tem como dar um jeito, entendeu? É Tipo, muito contato. então, tipo, acho que a indústria do jiu-jitsu vai sofrer bastante com esse coronavírus. Então, na hora que aconteceu aquilo, eu já pensei uma coisa assim, né? Tipo, falei, cara, o que que eu poderia fazer para ajudar, nem que fosse um pouquinho, né? Se todo mundo ajudar um pouquinho, é o que o mundo precisa em todas as indústrias, né? Sim, é verdade. Aí foi o que eu pensei assim na hora, né? Eu falei, cara, eu vou dar um curso meu de graça. E foi o que eu fiz assim, e foi um feedback legal pra caramba. E aí todo mundo começou a fazer logo depois, entendeu? Então, tipo, acho que foi bem legal assim, tive uma resposta bem legal assim. Sim, eu vi que várias academias agora estão fazendo live, né? Agora a gente só vê livezinha no Instagram, né? A galera fazendo. É verdade. Eu vi a Kira fazendo, eu vi o Fábio Gurgel fazendo. Agora tá todo mundo querendo, tá todo mundo desesperado por conteúdo, né? A verdade. Então, foi ruim, mas pensando no lado do negócio, pode ser que não seja uma coisa tão ruim assim, apesar de todos os impactos, né? Da gente ver bolsa caindo e tudo mais. A verdade. E me fala uma coisa, como que foi essa sua transição, né? Porque a partir do momento que você decidiu se dedicar ao seu projeto de AJ Fenetics, a gente te viu sair, né, do cenário competitivo. E como que é isso, assim, na cabeça de um cara que ganhou 5 mundiais, assim, que tem um nome tão grande no meio do jiu-jitsu e que passou a vida toda competindo. Você, no início, como foi? Você sentiu que faltava uma parte de você? Então, no início, assim, eu fiz o que eu acho que todo mundo que tem uma ideia e quer empreender deveria fazer, né? Tipo, no início eu fiz os dois. Era qualquer segundo extra que eu tinha no meu dia, eu trabalhava no computador e ia treinar, ia fazer preparação física, não deixava, assim, aquilo afetar em nada no jiu-jitsu. Então, a gente começou. Eu comecei a estudar isso no início de 2014. Aí no final de 2014 a gente começou com o nosso primeiro site. Aí em 2015 eu já ganhava, pela primeira vez na vida, eu ganhava um dinheiro que não fosse lutando, entendeu? Então, tipo, e aí por coincidência foi o melhor ano da minha carreira, entendeu? Então eu acho que foi muito aquele negócio assim também de eu ter meio que tirado a importância que o jiu-jitsu tinha um pouco na minha vida. Antes eu ia competir, tipo. Nossa, tem que ganhar, se eu não ganhar, minha vida vai ser. Era uma obrigação que eu tinha que ganhar para eu vencer na vida, como se fosse, né? Aí, em 2015, eu já tinha, como se fosse, eu já ganhava um dinheiro que não era relacionado com o jiu-jitsu. Tipo, se eu tivesse machucado, se eu perdesse campeonato, eu ia conseguir, pelo menos, pagar as contas, sei lá. Então, acho que foi a melhor fase da minha carreira, que foi a época que eu trabalhava online, eu tinha dois sócios, então não era que eu. Até hoje, né? Eu acho que ter sócio é uma coisa muito legal por causa disso, né? Que, tipo assim, não é tudo no teu ombro, né?
Então, na parte online, eu tinha dois sócios que entendiam que eu também era atleta e que eu era a cara do site, né? Então, era importante que eu ganhasse os campeonatos. E também tinha a minha vida de atleta e de professor, né? Que eu ainda dava aula na academia do Marcelinho. E o Marcelinho, inclusive, foi super generoso comigo, assim, de entender que aos pouquinhos meu site ia crescendo e eu tinha que dar menos aulas, porque eu também já era atleta, entendeu? Então, ele foi sempre equilibrando, foi sempre aceitando, entendeu? Nunca foi tipo, ah, você é professor aqui, entendeu? Então, é por isso que eu tenho um respeito enorme por ele também. Mas, enfim, aí 2015 foi o meu melhor ano. Eu ganhei o PAN, peso absoluto, Mundial, peso absoluto, finalizei 70, 80% das lutas, e acho que foi muito por causa disso. Aí, 2016, eu ainda consegui, assim, manter o mesmo nível de dedicação dos dois lados. Mas eu já fui percebendo que o site estava crescendo e que eu já estava com 18 anos de jiu-jitsu, cheio de lesão e já não com a mesma empolgação que eu já tive antes, entendeu? Eu fui sentindo isso. Aí, 2016, eu, no PAN, lutei absoluto, finalizei todo mundo e estava com a costela machucada já e já tinha uma lesão também no peitoral. Aí no Mundial foi. Eu perdi na semifinal e machuquei meu peito e tive que ficar um ano pra. Um ano não, vamos dizer, tipo, uns meses parados. E se eu fizesse a cirurgia, eu ficava um ano parado, entendeu? Aí eu optei por não fazer a cirurgia, porque eu queria lutar mais um ano, que seria o meu último ano, entendeu? Então foi mais ou menos isso. E aí. Aí eu já coloquei na minha cabeça que ia ser mais um ano só e eu ia me dedicar 100% ao site e ia me mudar para Boston, que é onde estavam meus dois sócios, e ia mergulhar 101% naquilo, né? Aí eu lutei mais um ano, fiquei em segundo no Mundial, que foi um ano difícil porque eu não operei o meu peito. E já sem um pouco aquela motivação de. Aí eu resolvi parar total e focar só na internet. Aí eu abri uma academia aqui em Boston também, mas mesmo assim eu abri ela pequena de propósito, assim, para ser uma academia, vamos dizer, com menos operacional. Eu tenho um, dois funcionários que são meus amigos também, então, tipo assim, não me dá dor de cabeça, entendeu? É uma academia mais quase que para eu ir lá me divertir também, entendeu? E continuar treinando jiu-jitsu. E o meu foco é 100% na internet, né? Sim, querendo ou não, você não saiu do jiu-jitsu, né? Tipo, você só saiu daquele cenário competitivo, mas o jiu-jitsu tá aí, 100% na sua vida, né? Não tem jeito. É verdade. E talvez até mais agora, assim, que tem todos os atletas vêm aqui visitar, gravar, e eu tô sempre com eles, tô sempre conversando sobre o que tá acontecendo, então. Mas é bem legal, tipo, eu tô bem feliz com tudo. Pô, isso é muito bom. E eu achei muito legal que você falou do Marcelinho, porque daí você teve que sair, né, de lá, você se mudou. E como que foi esse lance de você se desligar? Porque a gente vê que muitos professores às vezes tentam prender, ou ficou assim, não, eu já tenho o meu site, por que que você vai ter o seu, né? Às vezes tem até um receio de deixar o aluno voar mesmo, né? Com um professor de jiu-jitsu, assim, eu dei muita sorte com todos que eu tive, entendeu? Eu vejo que tem muita gente, assim, que literalmente dá azar com o professor de jiu-jitsu, que ele começa numa academia já que não é muito boa, aí ele um dia decide sair dessa e ir para uma outra que o amigo indicou, que ele viu, e a outra, o professor tem menos ética ainda, e é um azar, tipo, não é nem. Eu dei sorte, na verdade. Eu comecei com o meu professor, Ricardo Marques, em Juiz de Fora. Eu fui da faixa branca, faixa preta com ele. Acho que principalmente o básico do jiu-jitsu, o fundamento do jiu-jitsu ali, deve ser um dos melhores professores do mundo. Então, eu aprendi um jiu-jitsu sólido pra caramba. Eu ganhei mundial absoluto de faixa roxa, treinando em Juiz de Fora. Fiquei em segundo de azul no mundial, segundo de marrom, tudo treinando em Juiz de Fora. E ninguém de Juiz de Fora nunca tinha ganhado um mundial. O máximo que alguém já tinha, nem brasileiro, eu acho, o Cachamu, um amigo meu, já tinha ganhado brasileiro de juvenil em outra cidade. Então ninguém de Juiz de Fora nunca tinha ganhado título nenhum, assim. Então eu e o meu professor comigo, a gente foi meio que desbravando e depois disso teve o Leonardo Sajoro, que ganhou brasileiro não sei quantas vezes, ganhou mundial, ficou em segundo mundial de preta. Mas enfim,
Então, eu tive o Ricardo, que foi quase um pai para mim naquela época, principalmente. Ele mesmo comentava comigo que um dia eu teria que ir para um lugar maior, entendeu? Aí, quando eu peguei a faixa preta, eu me formei na faculdade de administração na mesma época, que meu pai me obrigou a fazer a faculdade e acabei fazendo. Fazer o quê, né? Aí, assim que eu me formei na faculdade, eu peguei a faixa preta na mesma época, e o próprio Ricardo falou comigo, entendeu? Se eu fosse você agora, eu saía de Juiz de Fora, eu era de Juiz de Fora, né? Em Minas. Aí a gente ficou estudando para onde que eu ia, né? Tipo, o Rômulo Barral tinha me oferecido uma oportunidade, foi bem legal também, de eu ir morar na Califórnia, mas ele estava indo começar a carreira dele de MMA. Que depois ele decidiu não entrar de cabeça nisso. Mas aí ele foi honesto comigo também. Ele virou e falou: cara, portas estão abertas, mas se você vir para cá, eu devo estar começando a minha carreira de MMA agora. Não sei tanto que eu vou poder te ajudar no jiu-jitsu. Aí eu tinha uma outra oportunidade aqui nos Estados Unidos também. Mas aí o próprio Ricardo falou comigo: ele falou, cara, se eu fosse você, eu ia para São Paulo treinar com o Fábio Gurgel. É onde eu acho que é o melhor lugar hoje. Eu confio nele como professor, como empreendedor no jiu-jitsu também, e se eu fosse você, eu ia para lá. Aí eu já tinha uns amigos lá também, o Leozão Nogueira, o Bruninho Alfacini, entrei em contato com eles. Aí eu fui para lá, cheguei lá como aluno normal, literalmente aluno normal, tipo, pagava mensalidade igual todo mundo, e comecei a criar um relacionamento com o Fabão também. E eu acho que a gente até se deu muito bem, assim, que a gente tinha bastante coisa em comum, assim. Eu lembro que a gente conversava muito sobre tudo, assim, não só o jiu-jitsu no tatame, assim. E ele sabia que eu sempre queria vir para os Estados Unidos, e nisso eu já estava fazendo seminário pela Aliança e tudo, e eu sempre fui 1000% honesto com o Fábio, tipo. Então, na primeira oportunidade que apareceu de ir para os Estados Unidos, ele passou para mim, que foi uma oportunidade, que foi o Marcelinho dizendo que estava precisando de um professor novo, entendeu? Aí foi até uma parte legal da carreira também, que eu lembro que quando eu fui para o Marcelinho, algumas pessoas lá de São Paulo, óbvio que eu não preciso citar nomes, vieram falar comigo: você é louco, você vai para a academia do cara, você é campeão mundial de jiu-jitsu, e você vai ficar embaixo do cara. Você é maluco de fazer isso? E eu pensando, falei, cara, que quantidade de gente cega nesse mundo, né? Que tipo, Pois é, puta eu oportunidade. tô indo pra Nova York treinar com o melhor cara de jiu-jitsu do mundo. E, porra, não tenho ego absolutamente nenhum de estar embaixo dele. Tipo, é um prazer pra mim estar embaixo do Marcelinho, entendeu? E é uma honra, tipo, realmente, literalmente, entendeu? E aí, na hora que o Fábio falou, eu já topei, não queria nem saber como. E cara, Nova York é onde as coisas acontecem, né? Tipo, até aquela música, né? If you can make it here, you can make it anywhere. Alguma coisa assim. Aí eu fui na mesma hora e realmente foi lá que tudo começou, assim, muita coisa começou a acontecer também, né? Eu acho que pra minha carreira de atleta foi muito bom eu ter. Eu treinava em Juiz de Fora, era um estilo de jiu-jitsu. Eu fui para São Paulo, era outro estilo de jiu-jitsu, com vários estilos dentro da academia, que era, um fazia guarda-aranha, outro fazia guarda-x, outro fazia guarda disso. E aí, quando eu cheguei lá no Marcelinho, era outro estilo de jiu-jitsu e 50% das aulas sem kimono. E eu pude entender a mentalidade do Marcelinho também, que, na minha opinião, foi um dos melhores lutadores da história, assim, em todos os sentidos. Então, fui para lá, comecei a treinar lá, dar aula lá, e foi onde eu conquistei os maiores títulos da minha carreira e onde abriu as maiores portas da minha vida também. Então, dei Nossa, sorte com esses três pilares que eu tive: o Ricardo, o Fábio e o Marcelinho. Então. não, é sorte mesmo. Tipo assim, você começou no lugar certo, né? Na verdade. Na Porque verdade. foi o que te levou para os outros lugares. E você nasceu fazendo meia guarda? Ou você começou a fazer depois? Quando que surgiu essa meia guarda aí na sua vida? Porque às vezes a gente demora, né, para entender nosso jogo. Tipo,
chegou, sei lá, chegou um momento que eu tava na faixa roxa e falei, nossa, tipo, eu gosto de fazer guarda, mas que guarda que eu gosto, assim? Tipo, sabe, quando você ainda não entende muito bem, né? E aí chega um momento que você tá fazendo aquilo, não é, nunca é imediato, assim. Que momento que você falou, não, eu sou o cara da minha guarda. Quando eu comecei no jiu-jitsu, eu me achava horrível de jiu-jitsu. Tipo, não tinha nada que funcionava. Eu sempre, quando eu ganhava um rola, era na vontade, entendeu? Não era muito na técnica. Mas aí eu sempre tive na cabeça, assim, que se eu arrumasse alguma técnica que funcionasse para mim e aperfeiçoasse ela com a vontade que eu tinha, com a força de vontade que eu tinha, talvez funcionaria. E eu sempre fui tentando achar o que era mais fácil para mim, entendeu? Então eu lembro que eu comecei a fazer meia guarda. Eu comecei a fazer a passagem de guarda, over-under, quando era faixa amarela. Um faixa azul lá de Juiz de Fora, que tinha o Rodrigo, tinha pedido de coca, que ele trabalhava na Coca-Cola. Ele veio e falou, olha essa passagem aqui, você vai gostar. Aí eu gostei e só fazia ela. Aí na faixa azul, eu comecei a fazer meia guarda. Na faixa amarela, eu puxava todo mundo pra guarda fechada. Aí depois ninguém deixava eu fechar a guarda mais. Aí meia guarda foi o jeito mais fácil que eu achei de começar a luta. Aí eu só fazia meia guarda. Eu acredito muito que na vida, assim, a gente pode aprender tudo, né? Se você quiser, você pode virar médico, engenheira, repórter, só que provavelmente você vai ser ruim em tudo, né? Você não vai ser bom em nada. Aqui, né? É, você vai ser meio termo, né? Em tudo, de repente. Mas também você pode decidir ser a melhor repórter do mundo e estudar aquilo a fundo e a tua chance vai crescer bastante, né? Então, no jiu-jitsu, eu acho que eu tive um pouco ou de sorte ou de entender isso rápido, entendeu? Tipo, eu entendi que tinha literalmente, quantas posições existem no jiu-jitsu? 10 mil? 100 mil? Tem guarda-aranha, guarda-x, guarda one leg expert, tem guarda butterfly, que é guarda de gancho, tem guarda que o povo inventa nome que a gente nem sabe. É, guarda de la riva invertida, birimbolo, tem... Aí eu acho que eu percebi rápido que era muito melhor eu pegar algumas e aperfeiçoar nelas e entender tudo que pode acontecer dentro delas, entender como trazer o meu adversário para essas posições do que ficar tentando aprender tudo. Né? Então eu sempre tinha a cabeça aberta para aprender o que o professor estava ensinando, mas não necessariamente eu tinha que usar o que o professor estava ensinando. Né? Então, mas eu gostava sempre de aprender para estar ligado e se alguém tentar fazer aquilo em mim. Né? Sim, claro. Mesmo porque você, como professor, né, mais tarde, precisa saber tudo, né? Não adianta você querer ensinar só a minha guarda, né, por exemplo, nas suas aulas. Exatamente. Não, concordo. E aí eu foquei naquelas três posições e delas eu sabia absolutamente tudo que podia acontecer, tipo... Então, acho que foi um caminho bom, assim, que eu até sugiro para as pessoas. Não só no jiu-jitsu, mas também na vida, né? Na vida mesmo. É, e aí chega um momento até que, assim, hoje em dia, com internet e tal, como a gente falou, as pessoas sabem exatamente o que você faz. Não adianta, né? Ela não precisa ir até a Califórnia assistir o Mundial para ver o que você tá fazendo para estudar o seu jogo. Hoje tá disponível em todos os lugares. Então, isso até obriga você a estudar ainda mais, porque chega um momento que você vai ficar tão bom naquilo que mesmo a pessoa sabendo que você vai fazer aquilo, você vai conseguir fazer aquilo, né? Não, é verdade. Concordo. E foi bem por aí mesmo. Tipo... Logo que eu peguei faixa preta, eu já tava fazendo DVD, já tava tudo na internet, não tinha mais o que esconder. Não tem como fugir, mesmo que não tenha, sei lá, hoje, sei lá, uma full grappling no campeonato, vai ter uma pessoa gravando com o celular, é verdade. Vai postar, sabe? Tipo, não tem como fugir. Não, concordo 100%. Sim, nem é tão ruim assim. E como que você fazia lá na época que você iniciou, como não tinha tanta tecnologia, assim, né? Eu não sei se você gostava de estudar os seus adversários, como que você fazia isso? Porque tem gente que não gosta, tipo, eu vou chegar lá e seja que Deus quiser. Então, eu nunca gostei de ficar estudando cada centímetro dos meus adversários. Eu sempre gostei de ter uma noção do que eles fazem, entendeu? Tipo assim, aquele cara é bom de guilhotina, eu fico ligado, entendeu? Tipo assim, vou tomar cuidado com o double leg, assim, Mas eu também tenho essa teoria de que se você ficar estudando muito o que a outra pessoa faz, você deixa de fazer o que você faz. Uhum. Eu sempre gostei mais de estudar o meu jogo. Então, tipo assim,
quando eu lembro que eu assistia vídeo do Lucas Leite, às vezes, porque ele fazia uma meia guarda que era relativamente diferente da minha, então eu queria entender por que a dele funcionava sendo diferente da minha, entendeu? Então era algo mais desse tipo, assim, mas estudar o meu adversário, não, entendeu? Até no dia do campeonato eu nem gostava de ver as lutas, entendeu? Porque você viu até. Se você for chegar na semifinal, por exemplo, tem alguém que ganhou lá do outro lado, né? Se você ficar assistindo as lutas do cara e ficar impressionado com o que ele fez, não é muito bom, né? Tipo. Nossa, nem um pouco. Não, isso é muito doido, porque às vezes a gente, sei lá, fica tão. Ai, nossa, vou ver minha chave. E aí, sei lá, você ainda tem três lutas, aí você vai pensar na pessoa que você pode pegar na semifinal. Aí você fala, putz, mas você nem sabe se você vai pegar aquela pessoa, sabe? Tipo, não é como uma luta casada, né? Uma luta casada, você, tipo, chega lá e fala, ah, beleza, vou pegar essa pessoa, eu sei que ela faz isso e isso e tal. Agora, uma luta, tipo, um campeonato, assim, no esquema que a gente faz. É muito diferente, não dá para ficar muito apegado nisso, né? Não, concordo. Mas aí é. É, então eu nunca fui de estudar muito dos meus adversários. Eu sempre fui de estudar o que que eu posso melhorar no meu jiu-jitsu, entendeu? Então era um jeito de estudar um pouco diferente, né? Mas às vezes eu olhava umas lutas assim rápidas só para eu ter uma noção assim o que que esse cara faz, né? Tipo, ele às vezes eu gostava de saber se o cara tinha alguma coisa escondida, né? Uma chave de pé, só para eu ficar ligado e evitar aquilo, né? Mas se o cara era bom defendendo a minha passagem de guarda, eu jamais ia deixar de fazer a minha passagem de guarda porque ele defende bem, entendeu? Tentava acreditar mais em mim. Ah, ele defende essa passagem, mas eu vou fazer essa passagem melhor do que ele defende, entendeu? Com certeza. Então, era mais ou menos isso. E teve algum adversário na sua carreira assim que você lutou e falou: Caraca, eu nunca imaginei que eu ia lutar com esse cara. Tipo, pô, um ídolo assim, e tô aqui lutando com ele. Cara, teve vários, assim, na verdade. Tipo, eu lutei com minha final de mundial foi com o Xande, entendeu? Então, eu lembro, pô, quando eu entrei no jiu-jitsu, acho que ele já tava ganhando o primeiro mundial de faixa preta dele. Ou por ali, entendeu? Então, aí teve o. Ou então foi uns anos depois, mas enfim, ele. Teve o Xande, teve vários, assim, que tipo, que. Caramba, vou voltar com ele. Então, acho que é até difícil de citar nomes, que eu vou esquecer vários. Assim, eu lutei com o Teres várias vezes. No meu primeiro ano de faixa preta, lá em São Paulo, o primeiro cara de nome assim que eu ganhei foi o Teles, entendeu? E eu lembro que eu era faixa azul. E a maior equipe de jiu-jitsu do mundo, quando eu era faixa azul, era TT, Teles e Tererê, né? Falei, caramba, eu e Teles. E quando eu era faixa azul, eu olhava pra academia dele, né? Então, tipo. Eu lembro quando eu era faixa azul, meu sonho era treinar na TT, entendeu? E o Que meu loucura, pai né? falava, fazer faculdade, você não pode ir, não sei o que lá. Então, acho que teve vários, assim, que eu me esbarrei, assim, e falei, caramba, agora eu e essa pessoa. Não acredito, né? Isso é muito louco, porque quando você chega na faixa preta, tipo, deve ser. É que, sei lá, eu sou faixa marrom agora, eu não sei como é na faixa preta, mas eu suponho que, tipo, quando você chega na faixa preta. Pô, é muito diferente das outras faixas, porque você sabe que a pessoa vai ter um limite de tempo, né? Tipo, ah, ela vai ficar 2 anos na faixa azul, ela vai ficar 1 ano e meio na faixa roxa, 1 ano na faixa preta. Agora você chega na faixa preta, você pode lutar, tipo, com o Xande, por exemplo. Quantos graus o Xande tinha na faixa quando você Ah, chegou? verdade. Não, verdade. Na verdade, eu não sei quantos graus, mas eu sei que ele já era 1.000 vezes campeão mundial e campeão absoluto 2 vezes, e era o cara, assim, né? Então, aí foi interessante. Nossa, isso é muito doido. E ao mesmo tempo, você também acabou lutando com pessoas que estavam chegando quando você era essa pessoa. Tipo, nossa, eu comecei a treinar jiu-jitsu, o Bernardo já era faixa preta, sabe? E, por exemplo, eu lembro muito da sua luta com o Ebert, acho que foi em 2017 que vocês fizeram a final do absoluto. Foi 2000 e. Não, não foi absoluto, foi categoria. Na categoria. Que aí, tipo, aconteceram algumas coisas não muito legais, assim. Eu até queria que você falasse um pouco sobre isso em questão ao trash talking, né? Que a gente vê bastante gente hoje em dia no jiu-jitsu que é diferente, né? Eu acho que é um pouco diferente do MMA, um pouco diferente do que a gente via no passado. Não que não tivesse existido isso antes, né? Porque antigamente existia uma rivalidade entre academias que hoje em dia a gente não vê muito acontecer.
Mas do outro lado a gente tem a mídia que mostra, tipo, uma pessoa provocando a outra e tudo mais. E acabou acontecendo com você no tatame, né? Então eu queria que você falasse um pouco sobre isso Ah, também. eu evito falar mal das pessoas, então vamos pular a parte de falar dele, Com certeza. mas em relação ao trash talking, é difícil assim opinar sobre isso até, né? Porque não é o meu estilo. Eu não sou essa pessoa, então eu nunca fiz. Pelo contrário, assim, né? Tipo, eu sempre fiz o contrário. Mas eu acho que cada um tem que ser autêntico, entendeu? Acho que se você é aquele tipo de pessoa, é o que você é e tá tudo certo. Eu acho que o que ficaria estranho é eu fazendo trash talk, entendeu? Me combina. Ficar falso pra caramba e ia ser um negócio assim, que você vê que o cara tá tentando vender o ingresso ou tá tentando ganhar seguidor, entendeu? Então, acho que não combina. Mas pro engajamento do esporte, vamos dizer assim, o trash talk, na minha opinião, pro engajamento do esporte, tipo assim, para as pessoas ficarem mais curiosas de assistir a luta X, eu acho que não é, vamos dizer, ruim, entendeu? Tipo assim, eu posso dar um exemplo assim, né? Tava rolando uma época o Nicolas e o Buchecha, um falando uma coisa do outro, né? Ah, e se tivesse o Mundial amanhã, chuta qual que é a luta que eu mais queria ver, era essa luta. Obviamente, né? Eu acho que. E eu gosto muito dos dois, né? Eu sou amigo dos dois e é uma luta que eu até acho que não ia torcer pra ninguém. Nesse ponto. Quanto mais a gente trabalhou com os dois já também, eu acho que ia ser igual quando eu treinava lá no Marcelinho, que os dois da mesma academia iam lutar, eu saía do ginásio e não queria nem ver, mas enfim. Mas você fica curioso de ver, né? Porque, então acho que, vamos dizer, pro engajamento do esporte tem esse lado bom, vamos dizer assim. Mas eu entendo também que o esporte é uma arte marcial, o jiu-jitsu é uma arte marcial, então fica sempre aquela pulga atrás da orelha, mas será que é bom mesmo, né? Então é difícil de opinar. Mas minha opinião assim formada é que você tem que ser autêntico. Se você não é o trash talk e tentar fazer o trash talk, vai ficar feio, entendeu? Eu já conversei uma vez sobre isso com o Demian, por exemplo. Aí ele tava falando, ele falou, cara, não sou eu, véio. Por mais que vai vender mais pro UFC e tal, não dá pra eu fazer, não sou eu, entendeu? Não combina comigo. E eu entendo 100%, entendeu? Tipo, não, eu concordo com ele, entendeu? É, mas é igual o Rodolfo. Você imagina o Rodolfo fazendo trash talking agora no UFC? Não dá para imaginar, só a cara dele amarrada que assusta na hora da luta, mas quem conhece ele de fora sabe que, tipo, ele é muito engraçado e ele não Não, ri dos concordo. caras. Foi meu maior adversário, foi o mais difícil que eu já tive na minha carreira toda. O único, assim, que eu acho que todo mundo que me ganhou, se eu lutei de novo, eu já ganhei da pessoa pelo menos uma vez. O Rodolfo foi o único que eu nunca ganhei. E nunca teve trash talk entre a gente. Né? Já teve umas fases que dava pra sentir que a gente não tava naquela amizade colorida. É, não precisa ser amigo também, né? Não, porque, pô, todos os campeonatos eu chegava com ele na final, né? Tipo, eu queria ganhar o campeonato. Então, tipo, pra mim era difícil ficar muito amigo da pessoa naquela situação, entendeu? Eu já teve umas fases que a gente não era tanto amigo, mas não tinha nada de um ficar falando mal do outro, isso, aquilo. Mas voltando ao assunto, voltando ao tópico, eu acho que, tipo assim, é difícil, eu não tenho uma opinião, assim, se isso é bom ou é ruim, se as pessoas devem fazer ou não. Eu só acho que isso tem que ser autêntico, entendeu? Com certeza. E me fala, falando assim do Rodolfo, que você falou, pô, ele foi foda, né? Um dos piores adversários que eu já tive, não dá pra ser tão amigo e tal. E hoje a gente vê, né? Tipo, a rede social, aí você tá fazendo sua preparação pro Mundial, e aí você vê, tipo, querendo ou não, o mundo do jiu-jitsu a gente pensa que é gigantesco, né? Mas no fundo nem é tão gigantesco assim, é porque por a gente viver nisso, a gente conhece muita gente e a gente acaba, tipo, é um nicho, né? Então a gente acaba sempre seguindo essas pessoas e tal. E aí, pum, quando você vê, você tá, tipo, seguindo seus adversários e eles estão fazendo lá a preparação física e tal, e se matando, e você também. Isso te atrapalhava de alguma forma? Você preferia, tipo, nem ver na época de preparação? Acho que você vai acostumando, né? Que acontece o que você falou mesmo, né? Você segue eles, né? É, não tem como. Mas acho que por um lado é bom, assim, né? Que você vê que tá todo mundo trabalhando, né? Então você fica naquela pressão, assim, de nunca deixar a preguiça bater, né? Mas pra mim começou na época do Orkut ainda. Eu já era amigo deles na época do Orkut.
Aí depois virou Instagram, virou Facebook, virou Instagram mas eu acho que é saudável, assim, tipo, é um positivo para a carreira do atleta, assim, que você vê que tá todo mundo trabalhando, né? Então te motiva a trabalhar também. E também eu acho que é muito legal para os fãs também, né? Porque antes era mais difícil de ter esse acesso. E aí as pessoas se sentem meio amigas. Tipo, eu converso, as pessoas que eu entrevisto, assim, às vezes eu falo, caramba, parece que eu já conheço essa pessoa há tanto tempo, mas é porque, tipo, você acompanha a carreira, você consegue ver de perto, tipo, story e tal, tipo, uma coisa muito inimaginável, assim. E o jiu-jitsu também é uma modalidade que eu vejo que, tipo, você é capaz de, tipo, estar do lado do seu ídolo de repente, assim, é só você pagar um seminário, sabe? Porque é muito acessível. É, então, isso é uma coisa assim do jiu-jitsu que acho que as pessoas às vezes nem dão tanto valor assim, né? E que um dia vai desaparecer, né? Tipo, você não vê esses esportes assim que pagam muito para os atletas, isso não acontece, né? Você não vê um seminário de futebol com um cara X ou Y. Então, eu acho que o jiu-jitsu um dia vai se tornar tão grande que os atletas talvez não vão fazer seminário, ou vai ser um preço não acessível assim para todo mundo, né? Então, eu acho que as pessoas têm que aproveitar mesmo essa época, porque é uma coisa única do jiu-jitsu, assim, né? Isso não acontece em esporte nenhum, né? Se você gosta de escalar, você não tem o melhor escalador do mundo para te ensinar. Ou se você gosta de tênis, você não tem uma aula com o Guga da vida, ou... Entendeu? Então, acho que as pessoas têm que aproveitar isso cada vez mais, assim, porque é uma coisa única do jiu-jitsu que é muito legal. E aproveitando a sua mente agora de empreendedor, que você é um empreendedor, eu queria saber de você, como que você tem visto essa profissionalização do jiu-jitsu, né? Que às vezes a gente até vê algumas pessoas criticando, ai, campeonato, tal. Mas assim, tá se profissionalizando realmente, tá crescendo. Por exemplo, as pessoas falam muito de flow grappling, sabe? Tipo, é um serviço de streaming e cobra. É a forma que eles têm de ganhar o dinheiro, né? A forma de negócio deles, e as pessoas às vezes reclamam. Claro, eu tô aqui no Brasil, é triste, porque, pô, o dólar, sei lá, hoje deve estar uns 5 e pouco. Como que eu vou pagar uma assinatura anual da Flow Grappling, né? Mas por outro lado, faz parte, né? Então, até mesmo o JJ Fenerics, que cobra o conteúdo online e tudo mais, como que você tem visto a profissionalização do jiu-jitsu? Entendi. Então, eu acho que o jiu-jitsu está crescendo muito, assim, em relação a se tornar profissional, né? Eu lembro que, por exemplo, quando eu peguei a faixa preta em 2000 e no final de 2008, eu fui para São Paulo em 2009. Aí o campeonato que mais pagava em São Paulo era R$ 1.000, né? Que se pensar em dólar é 200, US$ 250, né? Isso em 2009, não é tão longe, né? Tipo, eu era faixa preta já, entendeu? Eu ganhei o campeonato e saí do campeonato me sentindo rico, então, tipo, ganhei R$ 1.000, vocês conseguem acreditar nisso? Eu lembro, eu fui para a minha cidade e eu tinha R$ 1.000, O que que eu faço? Eu nem sei o que fazer com dinheiro. entendeu? Então, tipo, acho que era a realidade do jiu-jitsu, entendeu? Então, tipo assim, eu acho que tinha uma época que o atleta de jiu-jitsu, ele tinha que dar aula, não existia a opção dele ser só atleta, ele tinha que dar aula. A não ser que ele aceitasse ter uma vida assim super, que era a minha vida. Eu tinha não sei quantos roommates, morava num apartamento com quatro, cinco pessoas para o aluguel ficar barato e vivia essa vida assim apertada, né? Tipo, para eu não ter que dar aula, só para eu ter oportunidade só de treinar, de eu ser 100% atleta, entendeu? Então, assim, você vivia uma vida assim muito apertada para você poder ser só atleta. E aí, quando eu falo que eu não dava aula nem na Academia do Quad, por exemplo, mas eu viajava para fazer seminário, entendeu? Então, assim, essa era a minha renda. Então, aos poucos, eu acho que isso está mudando. Hoje você vê atletas não dando aula e vivendo bem, entendeu? Tipo, eu sei que o Buchecha não dá aula e vive bem, tem uma vida boa. Eu sei que o Nicolas aí no Brasil, ele não dá aula e ele tem uma vida boa aí no Brasil. Entendeu? Então, tipo assim, essa parte já mudou muito, mas a gente ainda tá na fase de ter que fazer tudo, né? De ter que gravar vídeo, ter que fazer seminário, ter que lutar o campeonato que paga e ter que ter o patrocínio. Então, acho que talvez o pilar de dar aula ali pro cara que é atleta 100%, ele já conseguiu eliminar, entendeu? Já tem vários, assim, que eles só treinam e gravam vídeo
e fazem seminário e competem e têm patrocínio. Então, aos poucos, eu acho que esses pilares vão diminuindo, entendeu? Logo, logo, eles não vão ter que fazer seminário. Por isso que eu tô, acho que todo mundo tem que aproveitar os seminários. Eles só vão ter que lutar os campeonatos que pagam, ter patrocínio, por exemplo, gravar vídeo, que é algo que eles gravam uma vez e podem ter uma renda, né? Então, eu acho que tá gradativamente chegando no, nos pontos que tem que chegar para ser um atleta 100% profissional, né? Mas, tipo assim, a minha sugestão é que todo mundo tente evoluir para todos os lados, porque quando a gente fala disso também, a gente está falando dos melhores, dos melhores, dos melhores, né? Tipo, a gente está falando do Buchecha e do. Entendeu? E são poucos, né? Querendo ou não, é o que você falou, a gente falou lá no início, tipo, tem 10 campeões mundiais por ano, sei lá quantos tem, né? Mais 5 do ADCC, mais 10 do Mundial Sem Kimono, Sim, a Fabi. mais 50 do Mundial Master, que são campeões mundiais, mais os da faixas anteriores. Então, tipo assim, é competitivo pra caramba, entendeu? Então, tem que ter a cabeça aberta para não querer só ser o. Não achar que sendo campeão, só sendo campeão você vai. Acabou, entendeu? É só isso que eu precisava. No basquete, se for um dos melhores da NBA, acabou. Tipo, contando que você sai pelo menos administrar seu dinheiro, né? Ou então no futebol, Sim. se você ir para a seleção e souber administrar a tua vida, acabou. No jiu-jitsu não acabou, não. Tá começando. E tem uma outra coisa, né? Nesses esportes, assim, geralmente a galera tem uma assessoria, tem um manager, e no jiu-jitsu a gente não vê muito isso, né? Às vezes as pessoas, a maioria, na verdade, dos atletas, O que tem são lado seus próprios bom assessores. é o que tem lado bom e lado ruim, né? Porque, É. por exemplo, quando eu penso na minha vida assim, eu considero que eu comecei a empreender quando eu tinha 14 anos de idade, entendeu? Porque eu virei atleta de jiu-jitsu e desde o início eu era o meu manager. Então, eu sempre fui o meu empreendedor. Eu tinha que ver os 12 meses e me planejar, entendeu? Pô, vou lutar esse campeonato, não vou lutar esse, vou viajar para fazer seminário aqui, vou. Então, tipo assim, te força a ir para um caminho. Aqui nos Estados Unidos, por exemplo, acho que 70 ou 80% dos atletas, depois de 10 anos, estão quebrados. De basquete, futebol americano, depois de 10 anos. Então é porque, tipo assim, eles não tentaram evoluir nessa parte, deixaram tudo na mão do manager e não tiveram a cabeça aberta de tentar aprender, pelo menos, a administrar o que eles têm, né? Entendeu? Eu já vou falar que no Brasil também não é muito diferente, né? Assim, né? Você vê muito jogador Não, é muito mal aposentado. diferente. É, Então. vê tanto jogador de futebol aí que deslanchou, ganhou dinheiro e hoje em dia aposentou e não tem mais nada, né? Tá, tipo, podia viver a melhor vida do mundo e tá vivendo uma vida comum, assim. Então, acho que tem que, independente do esporte pagar muito ou não, você tem que tentar ser inteligente, sem entender o mundo, pelo menos, entender como que tudo funciona. Sim, é mesmo porque, como a gente também falou, o jiu-jitsu é isso, né? Tipo, não é nada, tipo, perto de tanta coisa, assim, né? Só é o nosso meio mesmo, porque a gente tem essa impressão porque a gente vive, mas na verdade, tipo, às vezes tem gente que nem sabe que jiu-jitsu não tem soco. Não, é verdade. Não, então, a gente ainda tem que educar as pessoas a entenderem o que é o jiu-jitsu, até mesmo para conseguir um patrocínio e tudo mais, né? Não, concordo. Então, de Concordo. repente, Bernardo, se o mundo já fosse assim, né? Se o mundo do jiu-jitsu já fosse assim lá atrás, seu pai nem ia ter te obrigado a fazer administração. Poxa, mas nem deve ter sido tão ruim assim, porque pode ser que hoje em dia você use o que você aprendeu na faculdade. Hoje em dia eu dou um valor assim, né? Tipo, eu vejo que eu não sei. Eu entrar no tópico de educação é um tópico longo. Fique à vontade. Eu acho que eu já tinha. Meu pai me colocou em escolas boas desde o início, né? Então eu já tinha uma certa educação. Eu realmente não sei o tanto que a faculdade interferiu ou não, mas agora que já passou é um plus, né? Tipo, é um adicional, assim. Mas eu acho que para a maioria das pessoas é interessante, sim, fazer uma faculdade, porque pode ser que um ou outro que não faça decole, mas são umas garantias que você vai colocando na vida, assim, né? Então, mas não é, na época não era a minha vontade, não. É, não, né? Você tava lá fazendo, tava lá estudando, sei lá, fazendo prova, já pensando no treino, né? Mais ou menos isso. Tanto que eu até passei para engenharia civil na federal,
E aí eu vi o cronograma, era aula de 8 da manhã às 5 da tarde. Eu falei, essa eu não vou fazer. Meu Deus, você passou na federal. Você passou na federal, mas você passou em engenharia na federal e a administração você fez na federal ou não? Não, a administração tinha uma faculdade pertinho lá na minha casa, que era a aula de 8 da manhã às 11 da manhã, e eu podia treinar o resto do dia todo, e era particular, mas era um preço super acessível, assim. Não, é porque eu fiquei chocada por você ter falado da federal, porque, tipo, uma pessoa que não quer fazer faculdade, tem tanta gente se matando no cursinho, tipo, a pessoa nasceu com o dom, né, da inteligência, porque a pessoa, tipo, tanta gente se matando no cursinho não consegue passar na federal. Não, mas foi na federal da minha cidade, não foi na UFRJ, que é mais difícil, entendeu? E eu estudei em escolas boas, assim, na minha cidade. Então, tipo, dava pra passar ainda. E engenharia civil não era o curso mais difícil do mundo, né? Medicina é difícil. Não, medicina não tem nem o que falar, né? Mas na minha cidade, na época, engenharia... Era difícil, mas não era impossível. Né? Mas aí acabei fazendo administração, que era... Dava pra eu conciliar os dois, tá, né? Sim. Dava pra eu treinar muito e me dedicar à faculdade o suficiente pra eu formar e deu certo, né? E deixar o seu pai feliz também, né? Deixar o pai feliz. E quando você falou, assim, pra sua família, tipo, não, gente, é de jiu-jitsu mesmo que eu quero viver, como que foi pra eles, assim? Foi mais difícil do que ganhar qualquer campeonato que eu ganhei. Não, eles não acreditavam zero naquilo. E na minha família, lá em Juiz de Fora, ou você vira médico, ou você vira engenheiro, ou você vira advogado. Tipo, tem três profissões. E ninguém acreditava em nada, né? Tipo, era quase que coisa de vagabundo, assim, né? Já ficar lutando o dia todo, brincando com seus amigos. Aí foi difícil pra caramba, né? Eu lembro que eu tive cirurgias lá, que eu tive uma apendicite. Eu era faixa marrom e no meio, assim, da minha carreira, entendeu? E eu tinha acabado de ganhar o Mundial Absoluto de Rocha, era o ano que na minha cabeça eu ia ganhar de faixa marrom. Aí eu tive uma complicação na apendicite, fiquei não sei quantos meses sem parado, sem treinar e perto do Mundial. E aí teve gente da minha família que falou, ah, é bom que agora com isso daí você aproveita e para com esse jiu-jitsu, né? Você vai... Ai, qual a chance, né? Aí eu, não... Mas eu entendo também, eles não entendiam, né? Tanto que era importante pra mim, né? Mas foi uma coisa que eu aprendi também, né? Desde quando eu comecei a trabalhar, eu considero que eu comecei a trabalhar com 14 anos. Tipo, jiu-jitsu sempre foi meu trabalho, nunca foi brincadeira. Né? Desde quando eu comecei a trabalhar, eu sempre fiz o que eu gosto e o que eu amo, entendeu? E na minha empresa hoje é a mesma coisa, entendeu? Eu só faço o que eu gosto e o que eu sei que eu faço muito bem. O resto... A gente delega para os outros. A gente vai contratando gente. Eu só faço meia guarda e over-under na minha empresa. Olha que maravilha. Não precisa quedar. Olha que beleza. Ah, o resto... Porque eu acredito muito que vai ter alguém... Algo que eu não gosto e que eu não sei fazer bem, vai ter alguém que vai fazer muito melhor do que eu. Entendeu? Então não vale a pena eu ficar tentando fazer aquilo. E nem adianta você querer abraçar tudo, né? Porque senão até as coisas que você faz bem, você vai acabar fazendo mais ou menos e não vai dar o resultado que você queria. Ah, exatamente. Né? E você vai ficar frustrado e você vai querer desistir um dia. Entendeu? Então é melhor... Sim. É muito doido, porque às vezes as pessoas realmente acham que por fazer alguma coisa que a gente gosta muito e que a gente tá se divertindo, a gente não tá trabalhando. E às vezes, infelizmente, às vezes são as pessoas que acabam até sendo frustradas nas suas profissões, porque só tinha aquilo, né? Acabou precisando seguir, sei lá, a profissão do pai, ou então, tipo, morava em cidade pequena e não tinha opção. E aí elas acabam sendo frustradas, né? E quanto, eu duvido que nunca ninguém te perguntou, tipo, ah, você trabalha ou você faz só jiu-jitsu? É, exatamente, entendeu? Exatamente. Mas eu acho que é importante, assim, tanto no jiu-jitsu quanto fora do jiu-jitsu também. Na minha empresa, por exemplo, eu já fiz tudo. Tipo, eu lembro que quando eu era campeão mundial, eu respondia os e-mails de customer service, E às vezes eu esquecia de colocar o nome da empresa, eu colocava o meu nome. Aí o cara respondia de volta. Você que é Bernardo que respondeu? Ai, caramba. Aí, mas assim, eu já fiz tudo e você vai vendo o que você gosta e que você vai tentando fazer mais do que você é bom e menos do que você não é bom. Né? E no jiu-jitsu é a mesma coisa, né? Tipo, eu fiz todas as posições de jiu-jitsu, mas depois eu fui escolhendo as que eu era bom e deixava de fazer as que eu não era bom, entendeu?
Sim, faz parte. E, tipo, você tem que fazer mesmo, né? Não adianta você supor. Tipo, ah, estou supondo que eu não gosto de fazer isso. Mas às vezes você faz e, tipo, meu, você amarra na parada e acaba dando certo numa coisa que você nem imaginava, né? Não, verdade, verdade. Bom, Bernardo, então é isso. Acho que a gente já falou muito. Mas se tiver alguma coisa que a gente não falou e que você queira falar, fique à vontade. Não, é, pra galera do Brasil, confere o site bjtjfanatics.com.br. É, tá crescendo bastante aí no Brasil. Eu tenho um desafio aí no Brasil, inclusive, que a gente grava com a galera em inglês, né? Então, e ele ficou exausto depois da gravação. Então, para pedir pro cara gravar em português, porque eu vejo muita gente falando, né? Tipo, ah, pô, por que que o Marcelinho não gravou em português? É porque o cara fica completamente exausto depois de gravar em inglês. E o mercado aqui em inglês é maior, né? Então, tipo, mas eu tô lutando contra isso. Eu já fiz 4 cursos. Tem vários dos melhores, tipo, Lucão, Lucas Lepre já fez curso em português, Bruninho Malfacini já fez em português. Então, o site está crescendo aí no Brasil também. E é muito legal ver os brasileiros também, né? O Brasil e o Jiu-Jitsu, os brasileiros, Sim. podendo aprender com eles em português e crescer junto com eles, né? Crescer com as técnicas do Lucas, com as técnicas do Bruninho. E assim vai. Então, tipo, confere o site, tá muito legal e os cursos estão cada vez melhores. E eu acredito mesmo que pode ajudar muito seus jiu-jitsu, principalmente agora, né, durante o coronavírus. Sim, aproveitem. Só para as pessoas terem uma ideia, quanto tempo em média vocês demoram para fazer uma gravação? Que às vezes elas vêm pronta e falam, ah, de boa, sei lá, 30 minutos, mas nunca é 30 minutos. Não, por exemplo, vamos dizer que se for 2 horas de curso, deve demorar umas 6, 7 horas gravando. E nisso a gente não está colocando, tipo assim, né? O cara tem que viajar para cá, então ele tem que sair da cidade dele, vir para cá e gravar e depois voltar. Então, assim, é no mínimo 3 dias pro cara para ele gravar um curso e ele tem que se planejar, né? Ele tem que criar o conteúdo do curso e que às vezes a gente tem que ajudar eles nisso, entendeu? Então, não é só tipo, liga a câmera aí, mostra 10 posições aí, vão vender isso, não, É, a tem. galera acha que é fácil, por isso que não dá para Não, gravar duas línguas. difícil. Eu já gravei quase mais de 15 cursos. O dia que eu acordo e falo, hoje eu vou gravar, é um dia, tipo, é uma energia diferente que se coloca. É muito mais fácil eu rolar por 1 ou 2 horas que eu gravar por 8 horas. Quem já gravou vai saber, vai lembrar. Ai, é difícil, é muito difícil. Isso sem contar que, tipo assim, não é só ligar a câmera, né? Tem iluminação e tem que Tem arrumar. a É que você já iluminação, o deve ter os seus, conteúdo. né? É muito cansativo. As pessoas ficam um pouquinho nervosas, né? Porque aí erra e tem que fazer de novo. Aí não é fácil, não. É tipo. Então, mas mesmo assim, a gente já tem no Brasil, se não me engano, mais de 20 ou 30 cursos. E tá crescendo. E a gente tá dando o máximo aqui para continuar crescendo. O Brasil não tá esquecido, não. Ai, que bom, então. Mas, Bernardo, muito obrigada. Um prazer ter falado com você. Falamos aí pra caramba. Espero que todo mundo tenha assistido ou ouvido, né? Depende da plataforma que vocês estão, até o final. E é isso, gente. Acompanhem aí. Nos vemos a semana que vem. E tchau, tchau. Muito obrigada, Bernardo. Tchau, tchau. Valeu, Maia. Obrigado.